Muito bem, nós estamos aqui na 6ª Companhia da Polícia Militar para ver os trabalhos também da Polícia Militar no dia de ontem, no dia 6 de março do ano 2024. Mais uma arma foi apreendida e mais uma pessoa foi presa aqui no município de Sapezal. Sargento Bosco, o que nós podemos falar desse fato que aconteceu? Bom dia, Pavão. Na data de ontem, o patrulhamento extraordinário rural, em suas rondas na região rural, após algumas abordagens, ao abordar um determinado veículo, foi localizado no interior, na busca veicular, uma arma de fogo calibre 28 e algumas munições. Foi feita entrevista ali com o cidadão, com o condutor, o mesmo relatou que estava indo pescar e a arma era uma arma de caça. Mesmo assim, o condutor foi encaminhado aqui para a Polícia Civil, foi feito o boletim de ocorrência, juntamente com a arma de fogo para as devidas providências. Quando acontece um fato dessa natureza, sargento, o que acontece logo após esse fato encaminhado aí para a Polícia Civil? Toda ocorrência atendida por nós, quando é uma situação de algum ilícito, ou falando de situação de flagrância, confeccionado o boletim de ocorrência e todo o material envolvido é encaminhado para a Polícia Judiciária Civil, onde é analisado e quando é situação de flagrante, é feito o relatado flagrante, e quando a contravenção é feita, a pessoa responde por esse crime. E por isso começou hoje a Operação Força Total, né, sargento? Sim, a Operação Força Total já está na sua 4ª edição. É uma operação advinda aí do 7º Comando Regional. E hoje foi o seu lançamento e nós começamos também aqui no município de Sapezal, em toda a regional. E estaremos aí nesses próximos dias também cumprindo toda a determinação da ordem de serviço estipulada pela regional.